Deu positivo, comando. Levantamento ali de... Nesse momento, chegando aqui, o pessoal estava na operação aqui que investiga crimes de homicídio ocorrido na cidade de Palmas. Pessoal do GOT aqui, pessoal da Polícia Civil, aqui da Divisão de Homicídio e Proteção à Pessoa, chegando aqui onde estava dando cumprimento a ordens de prisão expedidas pelo Poder Judiciário do Estado do Tocantins. Pessoal do GOT aqui, levando aqui o armamento que foi encontrado na casa de um dos suspeitos de envolvimento em crimes de homicídio aqui na cidade.